para gravar um vídeo de fogueira de marshmallow. Vamos lá começar. No vídeo passado, a gente fez uma fogueira. Deixa eu ver. Tem uma fogueira. Agora, Com uma fogueira, o que é bom a gente fazer? chama sempre um adulto. Isso. E agora nós temos várias crianças com palitinhos. Deixa eu ver o que tem nesse palitinho. Olha pra mim. Marshmallows! Que demais. Mariane, você consegue me explicar como que faz isso? Sim. Vai ali. Ai, cuidado com a fumaça. Vai ali do lado e me mostra como é que é. Abaixa. Vai, ajoelha perto da fogueira aí. Esquenta. Ajoelhada. Vai lá, Vitória. Você acha que tem mais? Meu olho. Ardeu o olho? Eu também quero. Ih, ninguém tá conseguindo não. O que houve ali com o olho? Pegou na fumaça? Pegou. Por isso mesmo. Vitória, o que tá acontecendo aí? Vamos lá, quem que vai conseguir colocar? E a gente, meu Deus, vamos pegar guardanapo. Todo mundo fecha o olho. Vem pro lado de cá, gente, que daí não vai pegar. Pra Ó, que lado? do lado de cá, ó. Essa fogueira tá de sacanagem. Quando a gente encontra... Soprem ela, ué. Olha lá, ela vem. Eu acho que ela gosta de vocês. O vento vai vir pra cá, tá vendo? Sacanagem. Ah! O meu já queimou! O meu já queimou! Tem que dar uma tostadinha. Deixa eu fazer um teste, Vitória. Eu não gosto que tosse. Ela gosta de nós. Eu não gosto que tosse. A produção não sabe. Produção. É. Deixa eu ver. Acho que. Você Não. É. E o seu? Olha o da Mariane ali, ó. Vamos dar. Deixa eu fazer mais uma vez o da Mariane. Eu quero que deixe torradinho. Torra, torra, torra. Ai, Não é. Ai, tá muito quente. ui, que quente, gente. Ai, queimou. Ai, fez fumaça. Vou colocar mais pra cá. Produção. Vamos ver? Queimou! Agora a minha. Agora o da Lulu. Meu Deus do céu. Será que vai... O meu queimou. Deu uma queimadinha? Deu. Vamos lá, vamos tentar. Licença, Maria. Eu vou soprar o meu. Queimou minha ponta. Produção, derreteu. Olha só esse daqui. Derreteu, produção. Olha isso. Faz no meu. Derreteu? Deixa eu fazer o da. Vamos lá, mais um, hein? Ai, tá muito quente. Ai, eu não vou queimar. Você não quer? Não. Você vai deixar ele quente. Olha esse daqui. Olha o meu. Olha esse daqui, que delícia. Nossa. O meu não queimou. Quer que eu faça no seu? Mais um. Agora eu vou fazer o do Arthur, ó. Vou preparar um do Arthur aqui, ó. Na brasa, maluco. É, mas eu relei no fogo com marshmallow. E olha como ficou o marshmallow, a produção. A produção? Deixa eu ver. Nossa, a fumaça agora é muito bom. Ai, temos... Eu acho que tá ficando bom. Produção, depois olha o Olha meu. isso. Olha o meu. Deu até uma queimada a mais aqui, ó. Faz no meu. Eu também quero. Tem ar de olha. Ó, se ficar muito queimado aqui, dá uma olhada. Deve estar bem quente. Eu quero que queima também. Mais uma queimadinha no seu? Aham, eu gosto que queime. Fica crocante. Eu também quero o meu. Que nem queijinho. Churrasco. Eu vou pegar mais um, pode? Ó, deu uma chamuscada aqui bruta. Olha, derreteu. Cadê coçar a língua? Aqui. Faz assim, ó. Maria? Maria Vitória. Ok, deixa. Todo mundo já se divertiu? Mais um, ó, o último. Pode pegar mais? Já a gente vai fazer um extra. Olha isso. Meu Deus, olha isso, que delícia. Mas o meu tá derretendo, olha, quando eu... Tá bem derretido, o seu tá mais que derretido, o seu ficou queimadinho.
Pessoal, o que vocês acharam? Parece marshmallow. Mas é marshmallow? Hein? Quem gostou aí? Quem gostou do marshmallow? Eu. Quem gostou, dá um grito! Qual que é Qual foi a diversão de hoje? Marshmallow Fogueira. na fogueira. E Tchau. Até o próximo vídeo. Dá seu like, se inscreve no canal. e vamos comer marshmallow, né? Aham. Quem quer mais marshmallow? Grudou. Grudou? Partiu comer mais marshmallow? Uhul!